Arrocha. Bom, tem um amigo meu que ele é músico e compositor. Aí eu virei pra ele e perguntei assim: cara, como que você faz pra compor essas músicas? E ele já compôs muita música top, velho. Muita música assim. Eu nem acredito que foi ele que compôs, fraga. Aí ele virou pra mim e ele me deu uma resposta muito idiota. Eu não acreditei, velho. Ele virou pra mim e falou assim: ah, tem vezes que quando eu acordo de manhã, eu olho pro teto e tem letras escritas nela. Letras de música escritas no teto. Como é que é? Ele virou pra mim e falou que vê letra no teto. Imagina um cantor sertanejo acordando. Você me deixou. Agora arrocha. Aí eu falei com ele assim: cara, você tem um projetor na cabeça que sai projetando imagem em cima de você? E virou pra mim e falou assim: ah, sei lá, as músicas só surgem de repente em cima do teto. Imagina, você acorda e tem letra em cima de você. Galera, é isso aí. Esse vídeo eu trouxe pra vocês por causa que eu tive que falar, por causa que é uma coisa meio idiota, por causa que um cara acordar com letra em cima de você é meio tenso, né? É uma coisa meio anomalia. Me sigam nas redes sociais, me perguntem coisas que vocês acham estranho, coisas cabulosas ou qualquer coisa que você quiser saber. Só se me perguntar, pode me perguntar aí nos comentários, nas minhas redes sociais que eu vou estar deixando aí, na tela e na descrição do vídeo. E é isso aí. Dá aquele like aí se você gostou. Se inscreve no canal aí que tá. Só se, você não vai fazer esforço mesmo. Você só vai ter que clicar nessa merda desse botão aí e fechar. Desculpa pra você não clicar aí. Dá uma ajuda aí pra nós. Podemos fazer o canal crescendo, trazendo coisas melhores aí pra vocês. É isso aí. Valeu, falou, tchau.